Olá, novos e seminovos, velhos e semivelhos, eu sou o Eric Risato e este é o canal Som do Cassete. Hoje você vai saber por onde anda a cantora Erika, do hit Mas antes, deixe seu like, se inscreva no canal e também acione as notificações para não perder nenhum vídeo do canal. O Som do Cassete. A cantora Erika nasceu no dia 5 de fevereiro de 1984 em Monte San Biagio, na Itália. Ela é irmã do cantor Tristano, conhecido pelo projeto Magic Box, do sucesso If You Don't Know, que foi febre no Brasil. Na adolescência, seu irmão Tristano escrevia as letras das músicas e Erika apenas cantava. Erika tornou-se uma das vocalistas mais prestigiadas da dance music da década de 2000 com a ajuda do produtor musical DJ Ross. Erika iniciou no mundo da dance music italiana em fevereiro de 2001, com apenas 17 anos, com o single Relations. Com essa música, a cantora alcançou grande sucesso, permanecendo no topo das paradas dance por semanas nas estações de rádios italianas. Em setembro de 2001, é lançado o segundo single, Save My Heart. E em abril de 2002 é lançado o single Ditto. E para mim, Ditto é o melhor single da cantora. Já em abril de 2003, ela lança o single I Don't Know, que foi bastante executada na Europa e principalmente no Brasil, onde tocou bastante nas FMs e também saiu em diversas coletâneas de dance music, assim como os singles anteriores. A faixa I Don't Know foi febre e falava sobre questões existenciais, e o clipe conta com Erika vestida de andarilha, de homeless, junto com um cachorro. O clipe, inocente, foi bastante executado na MTV e também entrou no DVD de clipes da revista Planet Pop da Building Records. Em maio de 2004 sai o single Right or Wrong, o último trabalhado pela cantora aqui no Brasil. Pegando carona com os singles de sucesso lançado aqui no Brasil, ela participou de 2 edições do festival Planet Pop de 2004 e também 2005, ao lado de Magic Box e também do DJ Ross. E a apresentação de 2004 rendeu, além do DVD, rendeu um CD ao vivo exclusivo dos 3 artistas, sendo considerado hoje uma raridade. Então nesse CD você tem DJ Ross, Magic Box e Erika cantando ao vivaço. Se você tem esse CD, você é um sortudo. Após esse sucesso tremendo, sem a ajuda da Building e a cena italiana da dance music entrando em declínio no Brasil, a cantora ficou sem destaque, onde permaneceu um bom tempo fora dos holofotes e sem lançar músicas. E em 2015, Erika retorna ao cenário musical com o single I Think About You. E também no mesmo ano, ela lançou o single See the Whole World Change. Já em 2019, Erika colabora com o DJ Jump no álbum Back to the Feet. Esse álbum Back to the Feet é maravilhoso, conta com W e vários outros artistas. Falamos sobre esse álbum na entrevista com Natalie Artz, do The Song Lovers. Se não assistiu, clica aqui. E em 2020, Erika lança os singles Crazy for You e também o single Feelings. Feelings, feelings, feelings. I hate to
está sempre nas redes sociais, alimentando os fãs com covers. Recentemente ela lançou um vídeo cantando Michael Jackson e os fãs foram à loucura. Muita gente não sabe, mas Erika namora há anos com DJ Ross, além de ser irmã de Tristano, ou seja, a quadrilha musical está formada. E na sua opinião, qual a melhor música da Erika? I Don't Know, Ditto. Como eu já disse, a melhor música da cantora para mim é Ditto. Foi um dos primeiros singles, a música é maravilhosa, tocou bastante nas rádios e toca até hoje no meu player. E eu não posso deixar de agradecer a Tainá Adamini e também o Sérgio Araújo pela colaboração aí no roteiro de Erika. Quem sabe com esse vídeo conseguimos tocar o coração de Erika, pois já enviamos inbox, e-mail, direct, sinal de fumaça e a cantora ainda não respondeu. Quem sabe conseguimos uma entrevista exclusiva com Erika para falar sobre o seu sucesso, sua passagem pelo Brasil e, claro, dar a atenção necessária para os fãs brasileiros. E aí, curtiu bastante Erika na década de 2000? Foi no Planet Pop? Se sim, deixa aqui nos comentários sua relação com essa cantora maravilhosa. E se você quer ter acesso ao conteúdo do Som do Cassete com antecedência, antes de ser postado aqui para todos, só você fazer parte do clube de membros O Som do Cassete. E se você quer saber por onde andam outros artistas, só você clicar aqui nessa playlist. E eu fico por aqui, até o próximo vídeo do canal O Som do Cassete.